Hello people, estou aqui mais uma vez com uma demo. E a demo estava dizendo que ela não funcionava controle e eu achei que fosse zoeira, mas era verdade. Então vamos ter que jogar no teclado, porque esse jogo ele é BR, tá? Se não me engano, a Mad Mimic é uma empresa BR. Tem que mexer? Que isso? Eu acho que é. Mano, é sério que não funciona com controle? Deixa eu testar de novo. Meu Deus, real, não funciona com controle. Gente, que loucura. Bom, é uma demo, né? Talvez eles não tenham colocado controle ainda, porque não seja o foco da demo deles. Ah. Oi, meu Deus. Ué, tá escrito X. Ué, não, vocês estão de zoeira. Vocês estão de zoeira com a minha cara. Por que meu controle não quer funcionar? Por que ele não quer funcionar? Eu, hein? Bom. Não quer pegar meu controle, então pode ser até um bug também. Ah, é alto. Deixa eu abaixar pra mim. Meu retorno. Aqui. Alantus, Marker Binding, Outer Rift. Quando encontrar a Zino com o novo Shiny, ele vira um novo checkpoint. É para minha vida. Ou deveria, né? É um pouco difícil de ver o personagem. Eu tenho um problema que eu não consigo ver o personagem muito bem quando tá nessa câmera muito longe assim, né? Então ele, pra mim, ele precisa ter um outline muito forte pra eu poder enxergar. Ele ataca pro lado que eu tô, ok. Lamento. Oi, Palis. Acho que tem um aqui. Ganhei, se eu ganhar mais 3, eu ganho mais SP. Eu ainda estou triste que meu controle não quis funcionar. Talvez eu teste rapidinho. Deixa eu fazer um teste. Bom, eu tentei e realmente não tem como usar o controle. Vamos lá, mesmo assim, então. Estou no ataque. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus. Nossa, que dificuldade de ver. Bom, pra quem não sabe o que é outline. Outline é quando você tem uma linha de contorno. Linha de contorno, melhor. Uma linha de contorno em algumas coisas pra poder você enxergar. Eu acho esse personagem muito difícil de enxergar. Deixa eu voltar e recuperar minha vida. De enxergar pelo fato dele não ser tão... Por exemplo, tudo bem que ele tem tons avermelhados na roupa e o fundo é verde e preto. Mas eu acho que não é o suficiente para poder conseguir enxergar ele tão facilmente assim.
Então, às vezes é necessário uma linha de contorno no personagem mais forte que chame mais atenção, sabe? Ah, droga! Bom, já abri aqui pelo menos. Não parece ter XP. Bater os bichos parece que eu não tive experiência. Então, não sei. Como eu tô tendo que usar o mouse, eu não tô acostumado a apontar para que lado ele vai bater. E pelo visto é nessa necessidade. Aqui, ó, tá vendo? As coisas interativas todas têm um contorno verde. Ou melhor, não só contorno, né? Elas estão completamente verdes, indicando que elas podem ser usadas. Entendeu? Ali, ó. Completamente verde ali. Como é que eu faço pra ir ali? Como é que eu faço pra ir ali? Me deixa. Liberou ali, liberou aqui, mas aqui. Eu não consigo pular, só consigo dar isso. Como é que eu vou pegar ali? Eu acho que eu não vou conseguir. Ou será que eu consigo por aqui? Também não. É, gente. É oficial. Não faço ideia quando pegar esse troço aqui em cima. Bom, vamos lá, né? Vou ficar perto de manter alguma coisa que eu sei que não dá pra fazer. Ai, ai. Inimigo? O inimigo. Chefão. Ô, meu pai. Olha o tamanho desse bicho. Ih, ele tá sem um braço. Um golem quebrado. Bom, não faz nem barulho. Ai! Oi, que delícia! Muito bom. A telegrafia dele, que é tipo, que é quando ele mostra que vai atacar, é muito, muito ruim. Tá fugindo. Aí, viu? Ele tá atacando muito antes de telegrafar. Ele não tem tempo. Ele não me dá tempo de fugir. Bom, telegrafou. Telegrafou e eu morri. Cara, ele deixou os likes esse jogo? Parece que é. Um Souls-like que eu estou tendo que jogar no mouse e teclado, que não é meu costume. Oh, meu Deus. Compensação? Parece que o... A esquiva não tá sendo... Não tem estamina. Ai, droga! Oh, meu Deus. Mentira. Oh, meu Deus. Ai, meu Deus. Mano, pelo amor de Deus. Oh, para de mentira. Matei. Flintlock. É uma pistola. Ok. Ah, dá mais dano se eu ficar azul. Ah, atirar custa SP. Ah, agora começou. Agora sim temos estamina. A estamina dele é atirando, então, né? Deixa eu interagir aqui rapidinho. Pra poder salvar. Salvei. Será que...
Eu consigo tirar coisas acima de mim? Não. Sim. É, desiste. Olha, tem três ali em cima. Agora se eu bater em algum inimigo, eu vou conseguir pegar. Bom, isso aqui tá me lembrando um pouquinho, ó. Contou. Eu... Já lançaram o No Rest for the Wicked, né? Que também é câmera isométrica, que chama, a gente chama de câmera isométrica coisas que são vistas por cima, assim, igual Diablo 2. Igual Diablo. Qualquer um. 2, 3, 4. E... Eu acho que o No Rest for the Wicked, ele teve uma forma melhor de se enxergar seu personagem do que esse jogo aqui está tendo agora. Poção. Poção o quê? Nossa senhora, por que eles botam um botão tão estranho? Ai, porcaria, eu esqueço que eu tenho que estar apontando o mouse pro lado certo. Que ódio. O que é isso aqui? O que ele fez? Esse. Opa. Salvar. Isso. Lucky coin. Ah, que interessante. Ok, eu tenho que ir para um shine. Oh, apertei pro errado. É o tab. Oh, hold F. O que é isso aqui? Lucky coin. Ah, olha. Eu ganhei mais dinheiro. Eu botei? Botei, parece que sim. É... Tem uma pessoa aqui? Another lost traveler? It's been quite a while since I saw one of them glow. Okay. We call them shrines. You'll find them scattered throughout the island. Me? The other old folk call me Yuridara. I see you are brimming with questions. I might be able to satisfy your curiosity a bit. You've shown true courage and resolve. I may not be able to assist in every challenge you face. For every shrine you rekindle, I will be alongside you. I can travel between all lit shrines instantly. The aid I will provide you is to take you with me to any shrine you've previously rekindled. Olha! Essa pessoa tem como me levar pros os outros shrines que eu liberei. Interessante. Então esse é o meu... Minha... Mark of the Binding. Que isso? Olha! Ai, que legal! Aparentemente eu posso me jogar pros lugares. Jesus, olha o tamanho daquele bicho ali. Muito bom, muito bom, muito bom. Não, morri. Morri afogado? Dá pra vir pra cá. Toma. O que é isso aqui? Tem uma pessoa pegando fogo? É considerado uma pedra. Ué, eu não acabei de destruir você? Meu Deus, é quase instantâneo. Mais duas pessoas pegando fogo. Tô gostando disso não, sinceramente. Nem um pouco. Eu tenho que descer onde tá o bicho gigante. Oh, meu Deus. Sai daí de perto, sai daí de perto pra eu descer. Ai, meu Deus. Ai, eu já levei porrada. É pequenininho ainda. Toma. Toma.
Tem, mas tá tirando. Toma. E chora. Ganhei coisa. Eu posso melhorar depois. Ou não, agora, né? Como é que eu faço? E agora? Ah, eu posso liberar aqui, ó. Ah. Eu posso vir pra cá. Pra cá. E... oh, meu Deus. Deus, e os bichos tudo explodindo? Os bichos tudo explode? Parece... olha, olha como é que tá, não dá pra ver direito. Era pra dar... pô, muito... assim... tá muito escuro pro meu gosto. Ai! Ui! Toma. Toma! Talvez tenha alguma coisa pra cá. Ó. Nossa, dourado ainda. Olha. Eu posso colocar mais trinket. Isso aqui são inimigos, não são? Então, oh meu Deus. Desculpa, eu atirei você. Oi, nossa, que barulhão. Ah, esse barulhão pra indicar que eu dei um tiro certeiro. Mano, então, eu acho que não tem XP, né? Não tem alma, não tem nada. Eu tô matando os inimigos e ele não tá dropando. Ou então, na demo não tem. Puta... oh, meu Deus! Meu Deus, o bicho atira! Não, morri. Eu ia apertar pra usar o... a poção... vamos tudo de novo. Tudo de novo. Burrice da minha parte não ter usado a poção. Param, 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 param. Vai pra lá, ó. Vamos lá. Para. Oh, meu Deus. Nossa, o... pronto, matei. Muito... a minha mira é muito ruim. Eu não sou bem pouco bom. Olha isso. Um troço na frente, meu pai do céu. Que dificuldade. Como é que pode? Não! Apertei o F! Apertei o F! É. Ah, que coisa! Pronto. Opa! Matei, né? Será que eu tenho que pegar de novo ali? Não, não tem. Ótimo. Pronto. Esse barulho alto pra caceta é pra indicar que eu apertei no lugar na hora certa. Gostei? Nem um pouco. Nem um pouco. Não gostei nem um pouco disso. Barulho infernal. Sai, seu bicho. Sai, seu bicho. Sai, seu bicho ridículo. Seu povo. Olha, eu consegui acertar. Oh, meu Deus. Gente, vou usar a poção. Ah,
Que isso? Nossa, dá pra destruir isso aqui. Ok. Tô gostando disso aqui, não. Aqui não dá pra entrar. Bom, mas aqui dá pra descer. É, ali é um campo aberto. Eu não quero ir lá agora, não. Com licença. Putz. Não posso fazer nada aqui agora. Pera, mas eu acho que eu posso me jogar pra cá. Não adianta. Ah, tá difícil discernir. Pior que eu acho que nem é coisa de gráfico. Aqui tá outra. Colorblind filter, será? Não. Não adianta muita coisa pra mim, não. Ou não. Será que é o filtro? Filtro de quê? Pô, gente, a intensidade do filtro colorblind, né, seu animal? Porra. Tô sem o colorblind filter? Claro que não vai fazer isso. Eu acertei, ele levei porrada. Aê! Não me atira, não. Toma. De que adianta pra destruir isso aqui? Não deu nada. Oh, meu Deus. Opa, não gostei daquilo ali. O que é isso aqui? Salvei. Agora eu vou equipar. O que é isso aqui? Oh! Se eu não tiver com uma vida, uma porcentagem de vida baixa, meus danos ficam mais fortes. Ah, what's this? Who might you be? You're no cultist, that's clear. Too small for that. But you are different from the other little ones around here. Are you? Not affected? Doesn't matter. Phaedon's rule is to not sell goods to cultists, since you are not one. Would you like to trade? Opa, posso comprar coisa? Esse aqui é mais efetivo estar de próximo. Uma granada. Ih, olha, uma granada. Oh, pera. Dá pra atirar entre na parede, através da parede? O que, que é isso aqui? Trinket. Trinket, o que é isso aqui? Se eu conseguir 4, aumenta meu HP, mas eu acho que eu não tenho suficiente pra isso. Aqui, eu já tenho um, né? Se eu conseguir esse, eu acho que eu consigo aumentar mais P, mas não sei se vale a pena. Aumenta meu trinket slot por 1. Ganha mais uma de poção. Oh, meu Deus, e agora? Eu vou de granada. Pronto, agora não tenho dinheiro pra nada. Mas... Try not to die or turn into an abomination. You're the only customer I have left. Tá bom. Off on another adventure, I see. Não quero falar contigo não, tio. Pronto. Agora. Como é que eu troco? Eu tá ali. Inventório. Quest. Settings. Gameplay. Não. Gráficos. Gameplay? Ih, tem Game Assist. Mas eu não tô de controle, eu não aceito meu controle. Eu quero saber.
Ó, travou. Travou. Primeiro bug. Ó, o tab abre o trinket, o journal. Que isso? Quests. Isso aqui. Ah, é um. Um, dois, três, quatro. Tá, então. Tem vários lugares que eu posso ir. Tô vindo pra cá, não sei porquê, sinceramente. Aqui tá fechado. Então não é aqui pra baixo. Vamos ver se eu posso descer aqui, hein? Ah, eu posso me jogar aqui, não posso? Posso. Vou vir cá. Isso aqui ajuda em quê? Não sei. Eu me afoguei? Me afoguei. Então é pra vir pra cá. Liberei alguma coisa. O que eu liberei? Opa! Pra onde que eu vim parar? Oh, meu Deus! Meu Deus! Que susto! Eu apertei o botão, meu Deus do céu. Não quero vir pra cá, não. Vou vir pra cá. Toma. Aqui ali. Muito difícil pra minha pessoa. Oi, Jesus. Toma. Toma, tem granada, seu otário. Ele apanhou. Não, dei tiro. É, mano, eu andei pro lado certo. Para de palhaçada. Sai pra lá, mano. Que isso? Tem alguém? Que isso? O bicho mandando água. Não! Mano, pelo amor de Deus. Isso aqui. Deflect. Opa. Poxa, agora sim. Agora que eu... Oh, meu Deus. Agora que eu tenho essa habilidade, talvez eu possa voltar para aquele lugar lá que eu tinha morrido. A não ser que foi onde eu subi. Eu não posso. Eu não podia. Deixa eu ver. Manda de novo. Ah, não foi. Muito bom. Bebê. Eu faleça. Opa. Opa. Como é que eu faço aqui? Como é que eu faço pra esse aqui descer? Ué. Como é que eu faço pra aquela escada descer?
cá? Oh, meu Deus, caí. Fica pra cá, pra cá, pra cá. É, aqui, aqui. Eu vou entrar aqui. Eu vou sair bem... aqui. Mais um e aumento mais SP. Pronto, agora desceu. Agora foi. Mano, tô indo, né? Não sei que eu vou indo. Ok. Isso aqui tá guardando o caixão. Aqui não consigo entrar. Parará. Oh. Olha, que eu apertei o E. Foi. Isso aqui. É ouro, é ouro, é ouro. Onde é que eu vim parar, meu pai? Onde é que eu vim amarrar meu burro? Vai, claro que eu tô batendo. Nossa senhora. Toma. Poxa, pelo amor de Deus, seu chato. Vamos lá. Tu. Consegui. Pronto. Olha, liberei pra algum lugar. Pra onde que eu não sei? Pro mercador? Pra onde que eu bato? Pra onde que eu botei? Ah, não. É. É pro mercador. Opa. Pessoal, vai primeiro. Deixa eu... ver se eu consigo... A returning cost not something we... Vou tentar trocar. Vou pegar esse aqui. Blunderbuss. Ou não. Vou pegar uma pessoa extra. E aí eu vou poder pegar um Soul Fragment e conseguir mais SP. Pronto. Try not to die. You're the only... Aí agora eu vou salvar. E voltar pro lugar que eu tava. Vamos ver. Oh, meu Deus. Sério isso? Cura. Você salva. Ah, tá. É igual Dark Souls, né? Dark Souls eu não joguei, mas eu vi muita gente jogando. Dark Souls, se você salva, né? Se você senta numa bonfire, numa fogueira, ele reseta os inimigos todos. Aparentemente aqui também é assim. Ui! Ué? Meu Deus! Oh, meu Deus! Tá vendo? Parece que ele tem um delay pra atacar, mano. Que coisa chata. Vira pra lá. Oh, meu Deus. Apertei o F, cara. Tá lá, sua planta ridículo. Onde que é pra atirar? Pra cá? Ih, era pra cá mesmo. Oh, meu Deus. Eu tô com medo. Eu tava com medo de dar... Eu não sei porque não... Pra vir pra cá? Parece que é. Oh, meu Deus, pra que lado que é pra eu ir? Opa, bebê. Vamos vir pra cá. Ai! Refletiu. Oh, meu Deus! Muito bom. Meu Deus, para de me atirar, seu corno. Oh.
Ah, esse aqui era o campo aberto que eu não quis vir. Parece que esses bichos vão, né, vão voltar à vida. Não tava conseguindo lembrar o nome. Tava pensando em entrar à vida. Mas voltar à vida não tava vindo na minha cabeça. Vamos descer. Será que eu volto lá pra pegar o negócio? Oh meu Deus! Oh meu Deus! Oh meu Deus! Ui! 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 Tome! Vou ter que atirar ele no lugar. Oh! Oh, meu Deus! Porrada! Ele morreu e não foi embora. Meu Deus, o bicho pula! Oh, meu Deus! Ai! Oh, meu Deus! O que eu tô? Bom, chega. Tá bom, chega. Assim, por que que eu tô tendo sérios problemas? Meu controle não foi aceito. Esse tipo de jogo eu não consigo jogar com mouse e teclado. É muito ruim pra mim, gente. Me desculpa. Então, eu não vou conseguir jogar direito por enquanto. Não é desculpa, eu tô falando sério. Parece ser um jogo super legal. Eu super jogaria no lançamento, mas eu preciso muito que eles mexam nessa coisa de contorno do personagem. Ele tá muito difícil de ser enxergado. Pra mim, pelo menos. Deixa eu ver aqui. A impressão minha ajudou. Não ajudou. Achei que tivesse ajudado, não ajudou não. Bom, mas é isso. Nos vemos na próxima. Tchau, tchau.